you to come over. I wish that you would come and give me something to prove. Won't you pull me closer? I think that I'm obsessed with everything that you do. I'm waiting, trying to be patient. You look like a pain and it's so frustrating. I hate it, yeah. I probably shouldn't say this. I probably should erase it. I probably shouldn't say this. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, call me a fan. I'm living, give me your hand. I'm in it, yeah. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do. Hey, galera, beleza? Sou Fernando Gonçalves. Sejam muito bem-vindos a mais um videozão aqui no meu canal. Galera, hoje é o meu primeiro dia de aula de 2022, mano, presencial. Eu ia falar finalmente, mas ano passado eu estudei presencial, sabe? E não foi totalmente online. No final do ano agora, deu pra ir, tipo, algumas vezes. Umas duas vezes, deu pra ir presencial, tá ligado? Já conta como indo, então tem que descontar nesse ano. Porque se eu fui três vezes, duas vezes no ano passado, esse ano tem que ir duas vezes a menos. Tá certo, no caso? Sim, galera, hoje é meu primeiro dia de aula. Deixa eu gravar tudo pra vocês, como é que vai ser. Principalmente que hoje, mano, eu não vou entrar na mesma turma que eu tava no ano passado, tá ligado? Então, provavelmente, eu vou estar com pessoas diferentes, tá ligado? Com a galera diferente. Então, vai ser um conteúdo bem legal pra vocês. Espero que vocês escutam pra caramba. Então, eu vou correr aqui. Esse ano, mano, eu vou estudar na parte da manhã. Como vocês sabem aí, vocês que me acompanham no Instagram, né? Eu vou estudar na parte da manhã desse ano agora. E que é o último ano também, gente. Eu tô no terceiro ano agora. Então, esse vai ser o último ano. É triste, mas é bom. Mas enfim, então hoje eu vou gravar um dia. Mano, minha cara tá pálida, cê tá doido. Mas também acordando 10 horas durante 3 anos. Aí hoje vai acordar 6 horas da manhã. Rapaziada, então vamos lá que eu vou continuar arrumando aqui. Porque, rapaz, cê tá doido. Eu tô atrasado demais, velho. Eu acordei hoje 5 horas, dormi. Claro, mano, eu já pintou 5 horas. E aí eu fiquei atirando ele. Agora é 6 horas e eu tenho que correr pra poder arrumar. Então let's go, bora lá. Bora junto comigo. Chama. With you. Yeah, you know what I wish, but I wish it with love. Cause there's hate in my heart for the ones up above. I would like. Ah, não vou ajeitar minha bolsa aqui agora, rapaziada. Não queria não ajeitar nada nela ainda, mano. Tá doido. Já tô pronto. E let's go. Vou colocar só o colher mesmo. Porque hoje não vai precisar de muita coisa, não. Vamos lá. Galera, eu fui tentar arrumar a minha juba, mano, meu cabelo. Desisti. Deixar assim mesmo. Mas é isso, já tô com a bolsa nas costas, mano, tá muito grande, tá doido, é? Tô com a bolsa nas costas aqui e bora, que meu pai já tá pistola, mano, comigo. Você tá doido? Chama, bora lá. Galera, eu já tô pronto, mano. E aí eu vou pra escola de bike, tá ligado? Vou começar de bike agora, ainda mais que é bem mais perto aqui de onde eu moro. E justo no primeiro dia, missão failing, mano. Como por causa do horário que eu acordei, tá ligado? Eu acordei 6 horas, eu acordei 5 horas, na verdade, só quando consegui levantar. Tem que ir com de carona com meu pai. Então, bora que vai estar pistola. Chama. Chegamos! Bora! Falou! Bora! Tchau um pouquinho. Agora o Fernando Gonçalves, tradutor, vai começar a falar aí. Porque, como eu falei pra você, ainda tem que procurar as coisas aqui, a sala, essas coisas. E aí eu fico meio com vergonha. Então, let's go, vamos lá. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia!
Eu vou procurar minha sala, mano. E aí, meninas, tudo bom? Tomara que não. Então, galera, depois de muito procurar, acabei encontrando a minha sala. Passei 500 vezes na frente dela lá. Como a escola é pequena, então dá pra ver a sala facinho. Só que a vida do míope não é fácil, né, mano? Você tá doido? Então, nessa primeira aula, eu tava um pouco vergonha, porque tinha muito tempo que eu não encontrava o pessoal. E ainda bem, né, que tipo, a maioria do pessoal já tinha estudado comigo, então é bem mais de boa. Mano, cheguei lá conversando com todo mundo, só fiquei um pouquinho de vergonha na hora que eu tava sentado em mim, porque depois você tá doido. Essa é a primeira aula, o professor muito gente boa, já conhecia, já tinha dado aula pra gente ano passado também e esse ano. Então a gente vai acabar a aula e eu já volto com vocês. Chama! Acabou a primeira aula, finalmente, meu filho, você tá doido. Eu tava até falando aí que tinha acabado a primeira aula, só que eu decidi não colocar no vídeo porque eu falei muito baixo, então não dava nem pra vocês escutar. O pessoal já tava conversando ali, ó, o povo assim, ó, a menina tá no celular, meu rapaz, ela tá no celular, você tá doido, hein? Mas enfim, eu decidi, tipo, não gravar muito, tá ligado, agora, porque tem gente que não gosta, né, mano? E tem gente nova que eu também não conheço. Galera, segunda aula e o professor lá vem com o papelzinho pra cá, justo pra cá. E professor, papai, fala um pouco baixo aqui, você tá doido. Mas enfim, rapaziada, essa primeira atividade aí, mano, é pra escrever, meu Deus, seu nome completo, endereço, é a escola anterior? Tá doido esse professor, rapaz, você tá, vou escrever estranho não, viu? Mas enfim, vou escrever aqui, mano, porque senão você tá doido. Tem que escrever esse negócio de escola anterior aqui, tá? De quantos anos você tem, onde é que você mora, onde é que você vive, quanto dinheiro você tem na conta. Até o celular? Rapaz, você acabou, menino, você tá doido, eu tenho 3 que eu escrevi. Professor, rapaz, você tá doido, mas a aula foi boa, mano. Mano, eu tenho 16 anos? A pior que é verdade, meu Deus do céu, você tá doido. Enfim, essa foi a primeira aula, ele pediu pra me colocar a escola e eu coloquei que eu estudava nessa mesma. Olha, escola anterior é essa mesma, eu sempre tô doido. Uai, não tá certo? Tá certo, não tá? E aí, pessoal, aí eu ia falar que eu tava com dúvida, mas deixa quieto, deixa pra lá, bora no banheiro, pedi pra ir no banheiro. Pô, eu cheguei, meu filho, a Vitória chegou, pedi, pô, não é possível que o porzão não ia deixar no banheiro, você tá doido. Vim aqui no banheiro, do nada o menino aí, tudo mijando aí, parecendo que tava vindo, era uma avalanche, não deu nem pra me gravar nada, porque armaria, o barulho tava mais alto que tudo. E agora eu tô voltando pra sala, porque a gente não pede pra ir no banheiro, pra ir no banheiro fazer nada do banheiro não, né, a gente pede só pra passear mesmo, mas eu tô voltando, simbora. Professor, tô chegando. Mano, o professor tá lá, conhecendo que agora entrou outro professor, que a turma não conhece ainda. É lá na sala pra conversar com o pessoal e eu pedi pra ir no banheiro, velho. Deve ter passado minha vez já. Na hora que eu chegar bem ali, ele vai pedir pra eu falar. Qual que é meu nome, o que que eu quero ser. Você tá doido. É isso, eu tomar água aqui e já vou voltar pra lá. Isso aí, meu filho, se hidrata. Depois de 5 dias sem beber água, né? Agora vai tomar um copinho de água. Já o copinho na lixa. Ih, eu não sei nem o que o menino tá falando. O que que tá falando? Ih, bora voltar pra sala. Você tá doido. Galera, vamos pra hora do lanche aqui. Mostrar pra vocês o que que é. Eu fui mostrar o lanche, tá parecendo que o lanche era o professor. Mas não, para que eu vou mostrar o lanche. Delícia, rapaz do céu. Que vizinho com o suco daquele jeito. Rapaz, podia ter mais coisa com o suco aqui, hein? Nossa, é gostoso, tiazinha. Obrigado pelos kibes que você faz, viu? Você é muito top, você tá doido. Professor, para um pouco ali, pelo amor de Deus, eu quero comer. Miséria que meu surfei comendo. Você tá dormindo do lado. Meu Deus, eu pra cá. Só for falar, rapaz, vai falar pra amiga dela. Meu Deus, a outra até tá rindo. Jesus, amado. Olha lá, minha, parece que a minha tá passando mal. Tá não, olha eu de novo. Meu Deus do céu, vou virar aqui. Meu Deus, meu pai amado. Galera, depois do lanche, mano, agora vamos prestar um pouco atenção na aula. Tá um friozinho, você tá doido, velho. A aula agora tá muito, muito boa, o professor é muito gente boa. Então vamos prestar atenção que eu quero ficar inteligente de novo, chama. Vou lá, bora. Vem pro intervalinho agora. E aí, Caicão, eu vim pra dentro, que é pra tiazinha ali no... Que é pra tiazinha ali no ver, tipo, que eu tô gravando. Porque a coordenação é bem aqui, mano. Tá lá. Vamos pro intervalo agora, vou gravar pra vocês. Olha que pequenininho, né, mano? Dá nem pra jogar uma bola. Ainda não acostumei, 3 anos aqui, não acostumei. Galera, voltamos pro intervalo, mano, passa rápido demais. Tá doido por ser pelo menos uma...
Agora estamos conhecendo a professora nova aí, que chegou na escola agora. Um gente boa também. Oh, a minha já tá pra limpar no banheiro. De novo? Rapaz, você tá doido, não deixar não. Mas enfim, chama, vamos conhecer a professora agora. Oi, tia. Voltamos do intervalo, pegamos uma aula de história. História mais ou menos, né? Primeiro dia de aula é assim, tipo, a professora mais, tipo, fala o nome delas, enfim, tipo, conversa um pouquinho, né? Nem tem tanta aula assim. Tamo aqui. A professora tá ali. É sobre isso, meus amigos. Tô cansado. Já tem férias? Tem previsão pra férias já? Ah, tô rindo pra não chorar, que eu já tô cansado, quero ir embora. E onde eu tô tá um frio que só deu na casa. Cê tá doido, velho. Mano, aqui tá frio. Eu tô com esse coisa de frio aqui, ó. Só que ainda tá fazendo frio, mano. Minha mão aqui chega a tá gelada, velho. Cê tá doido. O arzinho ali, mano, tá no 25. Não sei se dá pra vocês verem, mas tá parecendo que tá indo no 10, velho. Mano, tá frio. E aí, como posso nem reclamar, porque ano passado o ar não tava nem... Desde que nós entrou aqui, o ar não tava nem prestando. Tinha que abrir a janelinha. Mas é isso, velho. Vou esperar que eu quero ir no banheiro de novo, mano. Tá, esse frio aqui tá fazendo a gente ficar com vontade de... Mija, pô. Vou esperar, mano. Você tá doido. Chama. O povo tá conversando, viu? Galerinha. Rapaziada, gosto, velho. Vlogzinho. Ó o Kaiquinho ali. Kaiquinho tá ali na frente. O povo conversando. O povo ali no celular. Você tá doido. Bora embora, rapaziada! Simbora, mano! Eita, liberdade cantou! Então, pessoal, mano, esse é o vídeo de hoje. Espero pra caramba que vocês tenham curtido aí. Mano, hoje foi do nada um colchãozinho ali no fundo. Hoje foi uma vibe muito boa, tá ligado? De estar lá com a galera, de, mano, a gente reclama da escola, tá ligado? E aí, mano, apesar que esse é o último ano, velho, eu tenho que... Caraca, eu vou sentir saudade, cara. Mas, tipo assim, mano, a gente reclama, mas é muito legal, tá ligado? É interativo, você aprende e tal, você revê os colegas, a galera, tá ligado? Eu tenho certeza que vocês vão gostar da vibe também, principalmente nesse ano agora que eu vou estar gravando muita coisa na escola, tá ligado? Trote que tem na escola, essas coisas diferentes, tá ligado? O pessoal normalmente não grava. Então, acompanha o canal pra você não perder nada. Se você gosta desse tipo de vídeo aí, mano, deixa muito like e coloca os comentários aí que é pra mim saber, tá ligado? Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero pra caramba que vocês tenham curtido. Vai ter parte 2, viu? Deu conversando com meus amigos, da gente fazendo muita brincadeira top lá na escola. Sabe, essas coisas assim que vocês gostam pra caramba, essas doiduras também. Você tá doido, vai ter trollagem, viu? Então é isso. Valeu, falou, tamo juntão. Até amanhã e fui! Yeah, we're good, yeah, you know.